Os leões são felinos que se destacam pelo seu tamanho, sendo considerado o segundo maior felino do mundo, ficando atrás apenas dos tigres. Os leões possuem mandíbulas fortes e dentes caninos com cerca de 6 centímetros. O som que o leão faz pode ser chamado de rugir, urrar ou bramar.